Gerais. Sou amigo dos mineiros, esse povo é bom demais. Sou amigo dos mineiros, esse povo é bom demais. Terra de mulher bonita e de homens competentes. Juscelino Kubitschek foi um grande presidente. Viva o norte de Minas, viva o Vale do Aço. Zona da Mata gigante, que sempre seguiu adiante na grandeza dos seus passos. Oh, Minas Gerais, oh,